Bom dia, galerinha! Bom dia! Valeu, Ana, obrigado! Muitíssimo obrigado! Valeu! Pessoal, fazer mais uma vez uma revisão sobre gerador e receptor. É importante que fique clara a diferença e que consiga identificar. E terminando essa aulinha, já vou começar a fazer alguns exercícios. Aliás, além disso, logo em seguida na física C, a gente vai falar também de medidores elétricos, que é um amperímetro, voltímetro, galvanômetro. Mas como já aconteceu em outras vezes, eu avançar um pouco na matéria e o pessoal ficar confuso na hora de fazer exercício, até por dica de vocês mesmos, depois que eu terminar essa parte de receptor, eu vou fazer alguns exercícios de exemplo, para aí sim avançar na física C. Se eu te afirmo que esse cara é um gerador, tu tem que me dizer para onde que é a intensidade de corrente elétrica. Pensa um pouquinho, pensa uns 20 segundos sobre isso, mentalmente, que eu quero ver se tu está conseguindo identificar. Mentalmente, o que significa isso, cara? É só largar bolinha positiva dos dois lados da bateria e lembrar que os opostos se atraem. É um raciocínio idiota, me perdoem. Então, já que os iguais se repelem e os opostos se atraem, é da direita para a esquerda. Por se tratar de um gerador, a corrente elétrica, então, tem que ter o sentido a favor dessa DDP, dessa diferença de potencial. Então, é extremamente simples. É só tu identificar qual é o polo positivo e qual é o polo negativo, lembrar que antigamente se achava que eram partículas positivas que caminhavam no fio e acabou. A corrente, então, nesse gerador é para a esquerda, sem dúvida. E aqui nesse caso, então, já que é um receptor, para onde é a corrente? Se isso aqui fosse um gerador, mais e mais, seria para a direita, porque os iguais se repelem, os opostos se atraem. Mas como é um receptor, a corrente atravessa contrariamente a esse elemento. Então, também é para a esquerda. Ah, eu tentei fazer uma pegadinha, eu troquei a posição do mais com menos, tá vendo? Ó, é porque eu estava querendo ver se tu tinha decorado a última aula ou entendido. Né? Quem decorou a última aula não pensou sobre isso, simplesmente respondeu, e aí erra. Então, tu vê, tem que olhar onde é que é o mais, olhar onde é que é o menos e pensar. Esse cara ajuda a corrente elétrica a atravessar o elemento ou ele aproveita a energia da corrente elétrica retirando, né, energia? Então, de novo, é extremamente trivial, mais e menos, porque um é grande e outro é pequeno. Larga coisinha positiva, tu larga dos dois lados para dar certo dos dois lados e tu verificar, fazer uma prova real, uma dupla prova. Aqui a mesma coisa, mais, menos, bolinha positiva, bolinha positiva. Olhando para cá, esse elemento empurra a corrente para a esquerda. Como esse cara gera a corrente, então é ele que domina a corrente, é ele que está empurrando a corrente para lá. Por isso que é esta corrente. Porém, esse aqui recebe energia, não é ele que gera a corrente, é o contrário. Ele aproveita a energia da corrente. Então, ele gostaria que a corrente fosse para lá. Ele empurra a corrente para lá, mas ele não está gerando, ele está recebendo. Então, a corrente é contrária. Então, isso é um indicativo de que há uma perda de voltagem, né, na hora que a corrente atravessa esse elemento. Isto aqui indica que há um acréscimo de voltagem quando a corrente atravessa este elemento. Por isso mesmo que isso é chamado de força eletromotriz. E esse cara aqui é chamado de força contra-eletromotriz. Agora, cuidado, hein? Esse risquinho aqui, ou não, ó, tanto faz, pode acontecer isso. Pode acontecer isso, se o cara quiser. E aí eu te pergunto, qual é a equação do gerador, qual é a equação do receptor? A do gerador é que tem o mais. Não, o receptor é o mais. O gerador é menos. O gerador é menos. Isso, acabei de falar que as linhas não interessavam, né? Por isso mesmo eu coloquei várias linhas ali, para tu perceber que as linhas não interessam. O autor faz o que ele quiser. E se o cara não gosta de epsilon e quiser botar uma outra letra, ele pode. Ele não vai fazer isso na UFSC, mas eu estou te dizendo que se tu for para, né, fazer um outro vestibular que não é a UFSC, tu pode ter qualquer letra ali, certo? Então é importante tu entender que é a equação que vai te dizer quem é quem. O gerador gera, mas perde. Esses caras têm sinais opostos. Sinais opostos.
Esse cara consome energia e consome energia. Sinais iguais. Sinais iguais. Simples assim. É uma coisa trivial, mais uma vez. Só que não se esqueçam, se hoje à tarde ou amanhã, no mais tardar, tu não fizer os exercícios, acabou. A tua aula foi embora. Tá? Aí nem adiantou tu estar aí. É assim, a realidade é dura. Então tens que botar na tua agenda, como a gente já combinou várias vezes, né, para a vida ficar melhor no futuro. Via de regra é a linha realmente do receptor. Já que essa aqui vai dar uma equação é um coeficiente angular negativo, fica desse jeito, ali é a voltagem, ali quem está de corrente, nome? Força eletromotriz, ali quem é mesmo? ICC, o que significa ICC? É, popularmente, corrente de curto circuito. CC é curto circuito e o I, que bom que tu lembra, que é a intensidade de corrente elétrica. Se nós vamos olhar para cá, a tensão nos polos é o E, que ele consome para gerar movimento, se for um motor, por exemplo, mais o R vezes I, que ele consome perdendo energia elétrica para energia térmica, né? Uma perda inútil essa, né? Infelizmente ela sempre existe nos aparelhos elétricos. Já que isso aqui é uma equação de grau com coeficiente angular positivo, o gráfico fica mais uma vez uma reta, porém crescente. E esse aqui quem é mesmo? Força contra a eletromotriz. Show de bola! Da mesma maneira que nós fizemos para o gerador, definimos a potência útil, a potência dissipada, a potência gerada, aqui nós vamos fazer a mesma coisa no receptor. Coloquei aqui as formas de potência que a gente tem. A original e os filhotinhos que nascem da cruza dessas duas, lembra? Isola numa, substitui na outra, uma matemática super simples. Então não é garantia também que tu vá ter essas duas fórmulas filhote. Nem sempre eles fornecem elas. A UFSC tem fornecido, né? Mas vai que os astros não estão alinhados. Potência útil. O que que eu utilizo de um receptor? O que que eu consigo aproveitar? Será que é a voltagem dos polos que eu aproveito? Será que é a voltagem da força contra a eletromotriz? Ou será a voltagem do R vezes I? O que que é aproveitável? Tudo será que é aproveitável? O motor elétrico, será que o R vezes I, será que quando ele esquenta é útil aquele aquecimento? Não, né? Tudo que gera calor na eletricidade, via de regra, quando a gente não precisa esquentar, é perda de energia. O ideal fosse que o motor convertesse toda a energia da tomada em força contra a eletromotriz, ou seja, em movimento. Mas uma parte da energia acaba indo para a resistência elétrica do motor, a resistência interna do motor. Afinal, eu já te expliquei basicamente o que é um motor. Um monte de fio enrolado com um ímã, não é isso? Fio, quando é percorrido por corrente elétrica, não tem uma perda de energia? Não tem uma resistência? Então essa resistência gera calor, é o efeito? Joule. Isso, temos que lembrar disso. Transformação de energia elétrica em energia térmica, efeito Joule, é uma perda de calor que não dá para aproveitar. Por isso, essa aqui não é útil. E aquela que não é útil, a gente chama de energia de que tipo? Dissipada, porque o que significa dissipar no português, gente? É perder-se, perder é isso, dissipar é isso. Então, a energia dissipada é aquela que não é aproveitada, já deixando claro que não é toda a energia que o motor recebe que ele aproveita. Já que eu quero calcular a energia dissipada nesse carinha, qual das formas da potência tu me sugere? Uma, duas ou três? A, B ou C? Para calcular a potência naquela resistência. Muito obrigado. Vai pegar a fórmula B, que é Rzão vezes I ao quadrado, e já que na verdade eu estou representando Rzão por Rzinho, o cara faz essa troca aqui. Aí é isso que eu acho que deixa o aluno às vezes perdido se ele não tem uma maturidade legal. Ele olha isso, acha que é uma fórmula. Olha isso, acha que é outra. Né? E quando a gente trocou o Rzão pelo Rzinho, a gente só está tirando a forma do formulário genérica e aplicando na situação do receptor. Mas não quer dizer que tu vai ganhar essa, ou que essa e essa sejam diferentes. Tu vai ganhar, talvez tu nem ganhe, como eu já te falei aquela ali, né? Tu tem que aprender a te virar na hora, ler, anotar os dados, ler de novo, se for preciso, anotar os dados de novo, vai no formulário, interpreta, né? É a mesma coisa de sempre, muita calma e muita repetição de exercício. Muita repetição de exercício, infelizmente. Volta e meia eu te confesso, né, cara, que eu encontro os exercícios. Ontem mesmo, eu e um professor, amigo meu, encontrei um exercício casca grossa, um exercício idiota, mas que a gente se atrapalhou pra caramba pra fazer. Ficamos um recreio inteiro se batendo, nós estamos, o cara tá, sei lá, 15, 20 anos no mercado, eu tô há 10 e a gente tava se batendo.
Olha só que interessante, né? Esse cara não bota a bunda na cadeira, não vai, não tem jeito. Computador desligado de vez em quando, né? Potência útil, te pergunto de novo, o que, que eu aproveito quando eu boto uma voltagem no motor? Será que eu aproveito toda a tensão que eu jogo? Aproveito que eu jogo na resistência elétrica ou na força contra a eletromotriz? Claro, é ela que converte energia elétrica em energia cinética, por exemplo, fazendo o liquidificador girar, certo? Então, a potência útil, como é que eu vou calcular a potência útil nessa situação? É, tu pega a fórmula V vezes I, e já que V representa uma voltagem e a força eletromotriz contra a eletromotriz é uma voltagem, a voltagem que nós aproveitaremos, a gente faz assim. Então nunca que tu vai ganhar essa fórmula. Tu ganha essa sim tu ganha. E aí tem que te tocar, que é a força contra a eletromotriz que é aproveitável. Se ele te pede potência útil, tu usa só a voltagem que é utilizável. Mas então é uma questão de lógica. Fala, amigo. Ele perde, tanto que eu não usei a resistência interna, eu usei só o E. Mas eu tô colocando uma fica tipo E menos uma resistência interna. Justamente para eu não usar o R. Nessa fórmula eu usei o R. Então nessa fórmula que eu uso o R, eu estou calculando a potência do R, que é perdida. Quando eu usei o E', eu estou calculando a potência só no E', que é a útil. A total é a que está daqui até aqui, ó, que é o V. Então, por exemplo, de novo, uma coisa bem trivial, gente. Um motor de 200 volts, tu liga ele na tomada, ele vai gerar 200 volts de movimento? Não. Não. Vai gerar 180, 190, 195, se for um super motor. E os outros 5 vão fazer o quê? Esquentar, fazer barulho, certo? Parabéns, tu calculou aqui em cima, se eu uso só a parte... Isso aqui não está na etiqueta do motor, esse linha. Quando tu compra um motor de 220 volts, não é a força contra a eletromotriz dele. A força contra a eletromotriz dele, se tu for no manual, talvez tu ache. Certo? Tu, ali o que tem no motor é a total, é esse V aqui. Por isso que no lugar do V eu coloquei o E'. Certo? Para calcular só aquilo que eu aproveitaria do motor. Posso usar essa fórmula aí, V igual ao outro também gerador? É, nós fizemos isso. Nós fizemos tudo isso. Né? É importante depois, de repente, dar uma olhada. Eu fiz isso duas vezes já. Olha só com o cérebro, se o cara não exercita, desaparece. Eu já fiz isso que eu fiz aqui, ó, duas vezes, uma com bastante calma numa primeira aula e na última aula de receptor. Quando é que foi? Anteontem, né? Eu fiz isso. Eu fiz de cabeça com vocês, galera, quem é a potência útil? Aí fomos montando de cabeça as fórmulas aqui. Tem que fazer os exercícios, galerinha. Potência total, e aí? O que tu me diz? É a soma, gostei. Então, outro escreve que a potência total é a útil mais a dissipada e podes, então, jogar essa fórmula ali, aquela fórmula ali, sem problema nenhum. Ou, então, se tu tiver disponível o V daqui até aqui, usa ele, faz V vezes I, onde esse V é a voltagem nos polos. Muito obrigado. Nos polos. Sempre que a gente fala dali até ali, ou daqui até aqui, né, nas extremidades, seja do gerador, seja do receptor, a gente chama de polos. Aliás, esse polo aqui, qual é o polo positivo e qual é o polo negativo da bateria aqui? Positivo é o grandão. Negativo é o pequeno. Tudo bem para vocês? É isso? Tranquilo? O grandão é mais, fica mais. O pequenininho é menos, fica menos. Tranquilo, né? Bem simples essa ideia. Às vezes eu chego a perguntar na prova. Desenhe os polos em cima do gerador do cara para ver se ele consegue escrever mais ou menos. Tem gente que erra nessa parte. Bem preocupante. Aliás, fez o teu investimento, né? Fez teu investimento. Como é que tu calcula o lucro, ou melhor, o rendimento do teu investimento? Qual é a ideia para se calcular o rendimento de um investimento? Uma ideia primária e importantíssima, né? Capital menos... Deixa eu ver, capital não é o lucro. O lucro eu errei na hora que eu falei, eu quero o rendimento. É o que tu ganhou, vamos dizer que é o lucro pelo investimento. Seria isso o rendimento? Não é? É o lucro que tu obteve dividido pelo investimento. Certo? Então, o lucro que eu obtenho quando um motor, né, funciona, qual é o que eu espero de um motor? Eu espero que o motor faça. Isso, que ele utilize alguma coisa, que ele gire alguma coisa, geralmente o motor é isso, né? E ele aproveita só a parte útil. Então, a potência útil é aquilo que eu lucro. E o que eu estou investindo nele?
a total. Eu coloco ele na tomada e uso os 220 volts, né? Gasto os 220 volts, só aproveito os 200, por exemplo. Então, ali embaixo é a potência total. A potência útil, a gente representa ela por E' vezes I. E a potência total, a gente representa por V vezes I. Cortando I e I, o rendimento de um motor elétrico é a força contra a eletromotriz dividido pela tensão aplicada nos seus polos. Um exemplo, então. Se um motor de 100 volts, conectado a uma rede de 100 volts, tem força eletromotriz 80 volts, qual é o rendimento desse motor? 0,8, ou seja, em porcentagem, 80%. É um rendimento aceitável para o motor elétrico. Os motores atuais giram em torno disso, uns 90% até a gente consegue. E sempre vale a pena lembrar, os atuais motores de combustão interna, no máximo 40%, por isso que é lixo, por isso que logo todos os carros serão elétricos. Se quiserem, comprem seus carros de combustão interna, guardem, porque vai virar item de museu nos próximos anos. Vai ser meio rápido, acredito eu, essa mudança.